Quantos anos ele tinha? 30. Qual o nome dele? Renato Azevedo dos Santos. Depois disso, vocês fecharam o Lava Jato, venderam? Que... Não, esse estabelecimento aqui são nossos. São propriedade da gente mesmo. O Lava Jato acabou, porque não tinha quem trabalhasse. Os colegas dele pediam os maquinários, os inventários, acabou. Ele tinha outros funcionários, outras pessoas trabalhando com ele? Tinha, ele... Não, no exato momento, não. Ele estava trabalhando sozinho. Ele sempre tinha. Ele estava na sua vida.